We lost the ability to live together in peace. O último habitante de Cabrum vai abandonar a aldeia. Mais uma aldeia que vai ficar abandonada. A cooperativa integral catalana é o resultado de vários anos tratando de cambiar as normas. There is a research center for creating a human basis for all utopian ideas. Construir alternativa a través de lo que es la cooperación entre personas a un nivel de igual a igual. Ter a minha liberdade, trabalhar para mim, dar saúde e liberdade aos meus filhos, ligar-me outra vez com a natureza. One of the aims is to create an area for self-sufficiency. O dinheiro para mim continua a ser a maior ilusão de todas. O que hemos hecho? Crear nuestra propia moneda. El eco es una moneda social, es la moneda social que utiliza la cooperativa. We just have to understand nature and to watch nature and not to watch the supermarket. Desde que vim para cá, há tantas coisas que eu deixei de comprar, por exemplo. We produce around 20% of the food. Tentei criar uma solução que fosse visualmente apelativa e funcionalmente perfeita, ou o máximo, e que mostrasse às pessoas uma nova visão para a humanidade seguir caminho no planeta. If you want to see a chance for the surviving of our humanity, then we have to believe in things that haven't been possible in the last thousands of years, and we have to believe in a time where things become possible again.